Senhor Jesus, todos os dias eu tenho pedido, implorado, rogado a Ti de joelhos aqui desde o Templo de Salomão por milhões de brasileiros, milhões de pessoas com diferentes problemas, e o Senhor tem operado milagres extraordinários. Não são poucas as pessoas que ligam para a central para agradecer, não a mim, não ao bispo, não à igreja, mas a Ti, Senhor, pela resposta, pelo livramento. Outros deixam aí o seu comentário pelas redes sociais, sim, a sua experiência com o Teu poder. E eu Te agradeço. Mas agora eu quero pedir por esta pessoa que, mesmo conhecendo a verdade, mesmo tendo uma Bíblia em sua casa, mesmo frequentando uma igreja, tendo uma religião, sendo uma pessoa boa, honesta, essa pessoa é infeliz, essa pessoa não vence os problemas, essa pessoa carrega uma tristeza sem explicação. Eu sei o porquê, porque não obedece a Tua palavra, sabe, conhece, lê, ouve, mas não pratica. Ó Deus, coloca a Tua mão agora e arranca esse encosto, esse espírito da desobediência, da incredulidade, da rebelião, que não deixa esta pessoa reconhecer o seu real estado. Meu amigo, coloque as mãos sobre a sua cabeça, se possível, faça uma pressão e diga: eu não aceito essa dúvida, esse medo, essa ansiedade, esses pensamentos de morte, de deixar tudo e fugir. Diga: todo mal, em o nome do Senhor Jesus, diga: saia! Respire profundo. Meu Deus, obrigado pelo livramento. Eu tenho certeza que agora essa pessoa percebe uma diferença entre antes e depois desta oração, em casa, no hospital, no trabalho, no presídio, não importa o lugar, esteja ali debaixo de uma ponte. Ó Deus, usa esta água como um ponto de contato. Traga a paz, a segurança, a esperança para todos aqueles que desabafam e fazem deste momento um momento seu com Deus. Amém. Beba, participemos juntos. Receba paz, receba força. Receba aí agora onde você está o abraço do Altíssimo, pois você já não está só, Deus está com você. Meu Pai, abençoe a vida econômica de todos que patrocinam este programa, os proclamadores do telhado, sejam abençoados financeiramente falando. Envie pessoas que possam nos ajudar, toque em pessoas que têm condições de patrocinar, meu Deus, fazendo a sua doação. Possível este programa chegar a outros lugares, a outras cidades e ajudar a tantas outras pessoas necessitadas. É o que eu te peço e agradeço. Em nome de Jesus, e todos digam amém e graças a Deus. Pode ser a qualquer momento. Poderemos estar fazendo qualquer coisa e estarmos em qualquer lugar. Sabei que se o pai de família soubesse em que hora da noite viria o ladrão, vigiaria e não deixaria arrombar a sua casa. Por isso, estai também vós preparados, porque o Filho do Homem virá numa hora em que menos pensardes. Não existe nada mais atual do que a Bíblia. E haverá em vários lugares grandes terremotos e fomes e pestilências. Haverá também coisas espantosas e grandes sinais do céu. Muitos correrão de uma parte para outra, e a ciência se multiplicará. Nos últimos dias sobrevirão tempos terríveis, porque haverá homens amantes de si mesmos, avarentos, presunçosos, soberbos, blasfemos, desobedientes a pai e mães, ingratos, profanos, sem afeto natural, irreconciliáveis, caluniadores, incontinentes, cruéis, sem amor para com os bons, traidores, obstinados,
orgulhosos, mais amigos dos deleites do que amigos de Deus. Tendo aparência de piedade, mas negando a eficácia dela. Destes afasta-te. E faz que a todos, pequenos e grandes, ricos e pobres, livres e servos, lhe seja posto um sinal na sua mão direita ou nas suas testas. Apesar dos surpreendentes e espantosos acontecimentos experimentados nestes dias, outro grande sinal, contudo, e menos enfatizado, é o retorno do povo judeu à Terra Prometida e a fundação do Estado de Israel. Olhai para a figueira e para todas as árvores. Quando já tem rebentado, vós sabeis por vós mesmos, vendo-as, que perto está o verão. Domingo, às 18 horas, acompanhe a reunião do Estudo do Apocalipse online pelas mídias oficiais da Igreja Universal. Ao pôr do sol, direto do Templo de Salomão. O Senhor Jesus revela no livro do Apocalipse, no capítulo 5, que diante de tamanha redenção, por meio do seu sacrifício na cruz, para nos libertar, perdoar e salvar quem intencionalmente segue pecando e desprezando o arrependimento, corre o grande risco de continuar perdido. E os que um dia foram salvos, perder a salvação. Está escrito em Hebreus capítulo 10, depois você lê, que fomos comprados para Deus. Isso significa dizer que somos propriedade exclusiva de Deus. O povo adquirido pelo sangue do Senhor Jesus. Isso nos traz não apenas segurança de que somos dele e que, portanto, nenhum mal pode nos tocar, mas também nos traz a consciência da grande responsabilidade e valor próprio que nós temos. Nosso preço foi o Altíssimo e devemos valorizar nossas vidas, a alma e, com ela, a nossa salvação, porque ele deve ser reconhecido como nosso único e suficiente Salvador e devemos valorizá-lo. Se você ainda não se entregou ao Senhor Jesus, tome esta decisão e se batize nas águas já, o quanto antes. E não esqueça, eu tenho dito e repito, não tente se esconder atrás das muitas obras na sua igreja, não se engane pensando que a sua posição na sua religião poderá encobrir os seus pecados e salvar a sua alma. Você tem que conhecer a Deus. Os sinais são visíveis de que estamos vivendo os últimos tempos. Prepare um frasquinho de azeite, porque neste domingo da justiça vamos realizar a unção do Nada Me Faltará. Aceite o desafio de obedecer ao Deus vivo e Ele transformará a sua vida. O Senhor é quem te guarda, é a tua sombra direita. Guarda a tua alma, te protege contra o mal. Ele guarda a tua entrada.